Veja o tamanho da coluna de fumaça que se formou na área atingida pelo fogo. O vídeo, feito por uma moradora, também mostra o momento em que um avião do Corpo de Bombeiros sobrevoava o local do incêndio. Meu Deus do céu. O avião passa bem perto do chão e parece se perder em meio à fumaça. Este é o momento em que a aeronave joga água sobre as chamas. O trabalho dos bombeiros começou por volta das 11h20 da manhã desse domingo. Além do avião, 7 viaturas foram acionadas. A fumaça pôde ser vista de várias regiões do DF. Este vídeo foi feito de um prédio em Águas Claras, a 21 quilômetros de distância. Já esta foto mostra a nuvem de fumaça sendo vista da estação de metrô em Samambaia Sul, a 28,5 km de distância. No fim da tarde, quem passava próximo à torre de TV via uma Mané Garrincha assim, como se o próprio estádio estivesse pegando fogo. O dia terminou com um contraste entre o entardecer e a ação do fogo que não deu trégua para o Parque da Água Mineral. No início da noite, ainda era possível ver vários pontos em chamas, próximo a casas da Vila Wesleyan Roriz, na Granja do Torto. Ainda não se sabe o que causou o incêndio. Também no começo da noite, o presidente Lula postou um vídeo em que ele e a primeira-dama Janja sobrevoam um parque da água mineral. Na mensagem, o presidente diz que o governo federal está atuando junto com o Corpo de Bombeiros do DF para ajudar no combate às chamas. Disse também que a Polícia Federal tem hoje 52 inquéritos abertos contra responsáveis por incêndios registrados no país. O último grande incêndio que atingiu o Parque Nacional de Brasília foi registrado em 2022, quando as chamas consumiram mais de 7.500 hectares de área. Desta vez, a preocupação se estende aos moradores de regiões vizinhas ao parque, como a Granja do Torto, onde fica a residência de campo da Presidência da República. O Distrito Federal está há quase 5 meses sem chuva. Há 10 dias, um grande incêndio florestal destruiu quase metade da Floresta Nacional de Brasília, outra área de conservação ambiental.